vendes isso? Sim, vendo, sim. Está onde? Aí está em casa. A casa é onde? Aqui no Deus. Oh. Vamos tranquilo. Isso é para mesas? Sim, pode uma parede. Pode uma parede também, para parede. Mas é aí? Sim. Ah, tá. Ele me leva. Vamos ver. Ele me leva. Isso é balaio, né? Fruta, não sei o que. Ah, esse não está acabado. Altamente. Depois quanto é que vende? Jogo. Esse vende jogo? Sim. Ah, ainda essa não está acabado. Fazer um jogo. Ah, vai comprar outra parte. Ele vai essa aqui também tem um jogo à parte? Não, essa aqui é só um. É só um? Sim. E o jogo é quanto? Só 6 mil. Hã? 6. É para você continuar a fazer. Sim. Mas vou correr. Sim. Vou levar esse, né? Sim. Esse aqui ainda não está acabado. Já está ocupado. Já está ocupado? Epa! Também vai ficar com o dinheiro, não foi mal. Ah, fixe, mano. Parabéns, já. Isso aqui é exemplo. Não ficar aí só a chorar, pedir dinheiro, está a trabalhar. Sim. E faz isso há quanto tempo? Faz tempo. Aqui? Há oito anos. Sim, oito anos. E como é que vai encontrar mais ventoinhas estragadas para ter isso? Quando eu compro. Ah, compra. Oh, Sérgio. Vendo aqui, quer me vender? Depois eu compro. Mas fazer o bem faz bem, tá vendo? Sim. Dá gostei, boé. E qual é o teu contacto? Se alguém quiser encomendar isso. 925. Mais 5. Sim. 925. 10. 925. 5, 10, 7. 24. Nelo. Sim. Nelo é de Manuel, né? Sim. Aquele moço que eu fui ver era Manuel também. Não. Esse é Manuel. Também é Manuel. Sim. Yeah. Não, tá fixe. Parabéns, então. Epa, quem tiver interessado vai te contactar. Tá bem, Gabriel. Por teu trabalho. Tô muito orgulhoso. Ganhei já um bom dia só com isso. Obrigado. Obrigado, meu. Obrigado, Vista.